Deixa bem claro.
Isso aqui é água. Água. Ressaca da pousada. Dá pra fazer estagiário. Estava com as estagiárias. Thank you.
Thank you.
da Dani. Ô tia, se eu não quiser que eu xingo nessa câmera, você para também. Só que minhas pernas são bem torneadas. Não. Como é triste ser sincero nessa vida, né? Essa louça aí, mas...